aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Pro Evolution Games. Estamos aqui com o modo carreira inscritos, galera. É a equipe do Force Green lutando aviamente aqui para chegar na segunda divisão inglesa, a Championship. Estamos na League One atualmente, 28 rodadas já foram disputadas. A gente se encontra na segunda colocação ali, 3 pontos atrás do Wigan Athletic, o líder do campeonato, e 4 à frente do Sunderland, terceiro na classificação. Temos um jogo de visitante contra o Fleetwood, galera, e a gente precisa vencer aqui para redimir o vexame que foi no episódio passado, né? A gente perdeu de 4-0 pro Everton e fomos desclassificados da FA Cup. Então, antes de começar o episódio, aquele ritual de sempre: se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa o sininho para não perder notificações de vídeo e, claro, esmagando o joinha, arrebentando o like, que ajuda de montão e faz o canal crescer uma barbaridade, galera. Só tenho a agradecer. Chegamos na marca de 4.300 inscritos e eu devo tudo isso a vocês. Vocês sabem disso, beleza? Vamos lá vencer essa partida de visitante. Lendário 4 minutos, sempre de chuva, início às 14 horas, galera. Crow Lane Stadium. Vamos jogar fora de casa e mais uma vez chuva aqui na Inglaterra. Tá aí no detalhe pra vocês: tempo de chuva, mais uma vez, como chove aqui nessa terceira divisão aqui inglesa. Já choveu muito também na quarta também. Pelo amor de Deus, Inglaterra tem muita chuva, galera. Não sei como que fica alagado não. Se for de verdade assim, tem tudo pra ficar debaixo da água, Londres. Começa o primeiro tempo. Bola rolando. Olha a bola chegando. O zagueiro Miguel tira de lá, joga para escanteio. Boa chegada do Capita. Vamos lá, vamos descuidar não. Eu já vim na bola, filho. Não vem. Olha lá. Tira, Gustavo Ferreira. Vamos partir pro contra-ataque. É agora, hein? Tô pressentindo coisa boa. Olha o Lucas. Tocou. Boa bola. Lado. Chegou pro Gianluca. Partiu. Tocou. Gianluca perdeu a bola. Recuperou. Tocou. Boa bola. Será que chega? Não chegou. Para o Greg. Tocando, sem nome. Já pedalou. Tocou muito bem. Olha lá. Gianluca perdeu na cabeçada pro zagueiro. Catalã consegue se recuperar. Bela bola do sem nome, hein? Olha o Greg, cabeceou. Pegou na zaga, sobrou. Gustavo Ferreira. Tocou bem. Gianluca. Gosta de pegar colocado. Defesa do goleiro Cairns. Olha o Gianluca perdendo a velocidade. Burns. Deu chute. Defesa do goleiro Felipe. Que bobeiro. Gianluca perdeu ali. Parece que estava de calça jeans molhada, hein? Olha, tira essa bola daí. Outro escanteio. Vamos lá, vamos lá. Desatenção não pode. Tira essa bola daí, Greg. Tirou o campo. Olha o zagueirão. Que isso, ninguém fechou, velho. Lá vem o Burns. Tem muita velocidade. Tira, zagueiro. Boa. Que susto, velho. Tocou bem. Tabelinha saindo, galera. É assim que joga. Bom passe. Tocou pro Greg. Pedalou, jogou pro meio. Jogou errado. Girou. Opa, já deixou. Foi falta não, juiz? Fim de papo na primeira etapa. Eu achei que o cara fez falta ali, hein? 0-0. Boa bola pro Campbell. Chegou. Segurou, tocou, Greg. Pedalou, girou, sem nome. Com a chance do chute. Defesa do goleiro Cairns. Pelo amor dos meus filhinhos. Olha a pancada do sem nome na pontinha de dedo. Vamos lá, cobrança de escanteio do sem nome. Na cabeça de quem? De ninguém. Vai sobrar com quem? Sobrou com sem nome. Pedalou pro lado errado. Boa recuperação. Olha o Gustavo Ferreira, girou. Veio o cruzamento ali, nos primeiro pau. Tira a zaga. Pressão do Force Green. Greg, girou. Tá impedido? Tava impedido, droga. Boa bola. Tocou. Olha lá, não caiu nela. Sem nome, girou. Que passe, quase, velho.
muita qualidade. Lá vem a equipe, o passe lá em cima, cruzamento, ATM, tira. Olha, que isso, goleiro? Ainda deu cartão pro Greg ainda. Palhaçada, velho. Vai chegando a casa dos 80 minutos, escanteio para a equipe do Flatwood. A gente não consegue jogar bola. E quase toma um gol de cabeça ainda. Boa. Isso. O Greg chegou. Lá, lá. Tocou lá embaixo. É só fazer. Gol do Force Green. Sem nome. É o nome da fera. Esse bordão vai pegar, cara. Sem nome é o nome da fera. 1-0, jogo difícil, jogo chato. A gente faz o que precisa. Vantagem mínima, mas vale 3 pontos. Olha a bola pro Campbell. Sem nome. Speed, papo! Consegue uma vitória difícil. Um jogo chato, um jogo complicado. Mas um jogo importante para as pretensões de título da equipe do Force Green. Tá aí, ó, sem nome, de novo sendo o nome da fera, melhor jogador em campo aqui nessa partida. Galera, uma notícia boa, o Paiva volta após uma contusão de um bom tempo, né, galera? Foram vários meses, até que enfim o médico está liberando ele. Vamos com calma, né? No próximo episódio, quem sabe a gente já consegue colocar o nosso querido Paiva para jogar. Aí agora o jogo é em casa contra o Rockdale, valendo muito pra gente, galera, porque os times ali não estão perdendo, hein? O Wigan não perde, o Sunderland também não, e bota pressão lá em cima da gente. A gente precisa do resultado em casa, vamos lá. Aí galera, a equipe B em campo, lendário 4 minutos, neve fina, vai nevar, galera, pelo amor de Deus. Jogar com neve é uma bosta. 14 horas é o início da partida, vamos jogar em casa, então a gente precisa da vitória a todo custo. Vamos lá. No detalhe para vocês, olha o tempo de neve. Jogo complicadíssimo, galera, jogo chave para a equipe do Force Green. Não podemos dar bobeira, uma bobeira que a gente perde, se distancia para 6 pontos da equipe do Wigan. E a gente tem a nossa distância ali reduzida a 1 ponto para o Sunderland. Então não podemos brincar em serviço. Vamos lá. É vencer ou vencer. Equipe B em campo. Boa sorte para eles. Boa bola. Olha o passe. João Götze já chegou cara a cara com o goleiro. Gol do Force Green. No primeiro ataque da partida. Para dar aquela moral pro jogador, para dar moral para a torcida, para ficar tudo mais leve, tudo mais fácil. Bela finalização do João Götze. O goleirão achou que ele ia bater do outro lado, ele bateu no meio do mesmo. Olha lá, pegou de surpresa o goleiro. 1-0 a equipe do Force Green. Abre o placar bem cedo, galera, isso é importante. Olha a cobrança de falta aqui na ponta para a equipe do Rockdale. É sempre um momento de perigo. A cabeçada do Dudley pra fora. Olha lá, Vitor Alves. Nossa, tentou o passe, deu certo. Tocou aqui embaixo. Belo lance. Olha a chegada do Gabriel, cruzamento, rasteiro. Quase que o zagueirão da Popercida foi recuo, não, goleiro? Ô, juizão. Dudley. Chegou, errou o bote. Veio ali pra dentro. A sobra, vai dar pênalti, juizão. Deu não, hein, sorte. Olha o zagueiro Gustavo, chute! Boa, goleiro Cauã, defende muito o Cauã. Vitor Alves, que passe maravilhoso do João Götze, o chute passou com muito perigo. Que efeito pegou essa bola, galera, do Vitor Alves, olha lá. Boa bola pro John Malone, segurou, tocou bem, isso. Olha a bola tocada pro Davi, pra chance do chute, defesa do goleiro. Olha o rebote, pegou no Vitor Alves, joga pra fora.
Tira a zaga. É bola perigosa. Olha a chegada. Vitor Alves. Pedalou, jogou para dentro. Tentou o lance individual, né? John Malone. Olha o lançamento. Chegou. Deu a falta do Gustavo Ferreira. E vai dar cartão, hein, galera? Mas ele salvou ali de um contra-ataque perigosíssimo. Último lance da primeira etapa. Vamos cuidar para não ir pro intervalo com empate, né? Olha o chute! Subiu demais, fim de papo. Termina a primeira etapa, 1-0 Forest Green. Espero que a gente volte, né, no mesmo embalo do primeiro tempo e consiga fazer mais um golzinho, pelo menos. Boa bola. João Gotts, pedalou, chegou, com chance do chute, chutou errado. Ô, João Gotts. Olha lá, pegou errado na bola, né? Ih, olha o Don, passou. Tira essa bola daí, meu filho. Olha o chute, defesa do goleiro Cauã. Boa retomada, John Malone. As pernas compridas, rapaz. Davi, tentou o passe por João Gotts. Olha, o chute. Goleiro Cauã fica com ela. Chegou com muita facilidade, hein? Olha, Lima perdeu a bola. Depois de ter salvado o chute, Cauã, milagre. Fica reclamando com a defesa. Que milagre fez o goleiro Cauã agora. Defesa, galera. Mais linda que eu já vi desse goleiro, hein? Até agora. De cabeça, tiro de meta. Boa bola, João Gotts. Chegou. Olha o passe pro Rodrigo lá no meio. Tem chance do cruzamento. Tá lá! Gol! Do Force Green! Davi é o nome da fera. Passe o Davi, deu um chute, a bola ia passando dele. Ele conseguiu voltar a perna, olha lá. Quase que ele chuta ele mesmo. 2-0 para dar tranquilidade para a equipe do Forest Green. Boa vitória encaminhada, hein? Olha, lançamento lá dentro. Tira essa bola daí. Olha o chute e defesa do goleiro Cauã. Uma cobrança de falta ali que parecia que não ia dar nada. De repente se tornou um caos, galera. Olha lá, estamos doidos para tomar um gol. Olha a chegada no chute, falei. Gol do Rockdale. Uma bobeira aqui, pelo amor de Deus, velho. Olha lá. Olha, o Gustavo tentou o bote ali errado. O John Malone quase conseguiu salvar, hein? Olha lá. Quase. Boa bola pro Gabriel. Chegou lá na ponta. Veio o cruzamento. Cruzou errado. Pegou na zaga. Tira de lá a defesa. Tem que segurar a bola aí no ataque. Evitar qualquer possível chance, né? Olha lá. Que jogadaça. Chegou bem. Cruzou pro Davi. Tira. Disputou o Gabriel. Vai terminar o juizão. Fade, papo vitória do Forest Green. Tava no papo, tava tranquilo, mas tomou um gol aos 40 do segundo tempo desse cara aí, ó, do Gillian. E deu uma preocupaçãozinha ali no final da partida. Aí Davi, melhor jogador da partida, realmente jogou demais o Davi. Aí galera, vamos fazer aqui o treino da rapaziada. Ali só o passe curto do Vitor Alves, um pô ali. De 85 para 86. Tá aí, galera, no próximo episódio tem jogo contra o MK Dons, valendo ali 31ª rodada do campeonato inglês, terceira divisão, a League One. E a gente não consegue, né, se aproximar mais ali do Wigan Athletic. Mas calma, galera, aqui já era, chegou a ser de 7 pontos, agora tá 3.
Lembrando que logo logo a gente vai ter o confronto direto, então a gente precisa manter essa distância aí, se eles não tropeçarem. E aí sim, na hora do vamos ver lá um contra o outro, a gente fazer a diferença, beleza? Então se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa o sininho para não perder notificações de vídeo. E claro, esmaga o joinha, arrebenta o like que ajuda de montão, beleza? Até o próximo episódio, valeu, fui!